Salve, gente, meu nome é Felipe Viegas, sou músico e em 2009 e 2010 participei do Copa Fest junto com uma galera maravilhosa da minha geração de músicos novos na época. Nesse evento, nesse festival, né, idealizado pela Carol Rosman e pelo Bernardo Vilhena, foi um momento muito bom ali, onde eu conheci também o Zé Luiz, grande saxofonista e produtor, que depois virou um parceirão musical também. Então quero mandar um alô para todo mundo que participou, e é muito bonito ver que todo mundo está seguindo uma trajetória artística única, né, que participou ali, que essa visão da Carol, que montou a banda Magnética para tocar junto com o Zé Luiz na época, de pegar músicos jovens ali, tocando muito, foi uma coisa maravilhosa. Ela teve uma sacada ali que foi muito boa, e desejo que o festival aconteça mais vezes e que a gente se reencontre em algum momento. E um beijo para todo mundo. Valeu!